dia, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. A gente está ainda aqui na praia de Canavieiras, Praia da Costa o nome. Hoje é o último dia que a gente vai ficar na praia, amanhã a gente já vai seguir viagem. Acabamos de tomar um café. Olha lá, o cachorro indo atrás do urubu. Do nada, olha lá o cachorro atrás do urubu. Aí hoje é o último dia que a gente vai ficar aqui e tal. Estamos se organizando. Eu fui levar a vovó que tava aqui com a gente, a vovó Lu, lá pra pegar o barco, né, pra atravessar pra Porto Seguro. E já fui atrás de galão de combustível, só que eu não tô achando a amostra, cara. Eu tô procurando mais uma amostra de combustível, vou mostrar pra vocês como que ela é. Essa garrafinha aqui, ó. Essa garrafinha é garrafinha de amostra de combustível. Com essa garrafa, você consegue pegar combustível em qualquer lugar que tenha. É uma garrafinha de transporte. É segura, o bocal é bom para abastecer, ela não vaza. Então, a gente está procurando mais uma dessa para ter de segurança, que ela cabe 1 litro de combustível, eu carrego etanol, né? Que daí eu posso usar no fogareiro, na espiriteira, né? E também eu posso usar para abastecer a moto se acabar o combustível, não achar posto próximo. Pelo menos eu tenho mais 2 litros fora a reserva da moto para chegar num posto de combustível. Então, é necessário ter 2 garrafinhas dessa, cara, faz a diferença. Lá tá a Lina espantando o urubu que tá querendo ir no lixo. A gente fez um frango assado ontem, aí separou alguns miúdos do frango na sacola ali pra deixar ali esperando o lixeiro vir buscar. Só que ele não veio ainda, então agora a gente deixou ele na frente e os urubus estão querendo pegar a sacola. Nós temos que estar correndo atrás de urubu, correndo atrás de cachorro, gato, estão querendo rasgar a sacola. Porque se rasgar é uma bagunça, né, cara, de lixo, né? E ontem a gente separou, eles não queriam comer. Aí agora hoje que deixamos na sacola, eles querem pegar, vai entender. Vai entender. Ficou um tempão aqui os miúdos de frango e não quiseram comer. O gato não quis, só ficou lambendo ali. O cachorro também não. E agora, ó o urubu. Tá só sondando a gente esse urubu aí. Outro apareceu, ó. Eu fiz uma gambiarra aqui na frente, ó, no meu tripé. Eu tinha feito um outro tripé improvisado aqui que eu ia fazer um varal. Um varal não, ia puxar uma corda, ia fazer tipo um varal e ia apanhar a lona por cima pra cobrir o fogo, né? Que a gente tava assando frango ontem. Então acabou que tá tudo sujo essa lona. Molhou, choveu ontem à noite. Eu deixei ela secando aqui, acho que já até secou. Tá quente hoje. Secou já. Eu já vou guardar essa lona aqui no baú, né? Já deixar meio organizado. Vou dar uma arrumada aqui nessa fogueira aí pra alguém mais usar futuramente, né? Porque a gente já não vai mais usar, mas vamos deixar arrumadinho. E aqui eu vou terminar de arrumar a barraca também, né? Um baú já foi, agora falta o segundo baú e as mochilas. Tá uma bagunça aqui porque eu tô organizando, mas é isso daí. Agora eu vou ajudar a Mayara ali com a cozinha e daqui a pouco a gente vai comer. Então daí eu cheguei lá, tinha levado a vovó, né? E já dei uma olhada na moto aqui e tal. Tá boa ainda a lona de freio. Dei uma olhadinha aqui como que tá as lonas. Ela ainda tem. Ainda tem lona ali suficiente pra mim poder chegar pelo menos na Itacaré, né? Lá na oficina. Que eu vou trocar esses pneus, esse pneu já tá ruim já, tem pouca garra já nele, ó, tá bem desgastado. Então eu vou trocar pneu, vou trocar lona de freio, aproveitar a mão de obra, né? Apertar corrente, que vai precisar, já vou dar um banho nessa moto. A corrente dela, cara, tá enferrujando porque nós estamos em praia, né? Não tem como, olha o tanto de areia só que pega. Então eu tô colocando spray anti-ferrugem, desengripante, né? Todo dia eu tô colocando spray desengripante pra limpar um pouco essa areia e não enferrujar tanta corrente. Mas não tem muito o que fazer, né? A gente tá na praia. É sal, areia. E acaba que enferruja
toda a moto. Olha só como que tá essa carenagem dela aí, ó. Tá tudo enferrujado de sal, né? De sal marinho. E eu vou precisar passar uma água nela, passar um spray desengripante em tudo. Cara, essa moto aí eu vou ter que dar um grau nela quando tiver em Itacaré. O ferrugem tá comendo. O pneu traseiro dela tá feio, olha só. Deixa eu limpar pra vocês verem melhor. Ó, ela já não tem mais agarre no pneu traseiro. E é um, esse aqui é um pneu que é da XRE. É um pneu garrudo, cara. Olha pra você ver a diferença aqui, ó, do lado. Olha o tamanho da espessura que ele tem. E olha como que tá. Pra vocês verem o tanto que desgastou esse pneu. Esse pneu a gente já tá rodando com ele desde Santa Catarina. E antes a gente já tava rodando com ele. Então, se eu não tô enganado, a gente já rodou pelo menos uns 15 mil km com ele. 15 mil, 17 mil, alguma coisa assim. Com esse pneu, traseiro e dianteiro. Tá na hora de trocar, porque não dá mais, tá perigoso isso aqui já. É, a gente vai trocar em Itacaré esse pneu também. Vou parcelar tudo lá em mil vezes. E faz parte, né? Tem que fazer esses reparos, né? Pra nossa segurança e pra dos outros também. Então, além do pneu, também tem a lona de freio traseira. Ela ainda tá boa, não sei se vai dar pra ver bem. Ainda tem lona de freio traseira aí. Passar spray em tudo, lavar, dar uma geral nessa moto. Pra gente poder tocar e pra gente poder seguir viagem, né, com segurança. A gente tá pensando em seguir de Itacaré, sentido Salvador, mas vai depender muito da gente conseguir lugar pra ficar em Salvador, né, porque Salvador é uma grande metrópole, capital, tem muita criminalidade e a gente não pode ficar em praia lá esperando acontecer alguma coisa, né? Vamos ter que ficar em algum lugar. Então, se a gente conseguir um lugar para ficar em Salvador, a gente fica em Salvador. Se não conseguir, vamos ficar numa cidade anterior a Salvador ou depois, que seja um pouco menor, para ficar numa pousada e no outro dia tocar direto para cidade de Massarandupió, que é o próximo destino nosso. Então, pode ser que a gente fique numa pousada depois de Itacaré. Até agora a gente não pagou mais nada. O único, último lugar que a gente pagou foi em Itacarandiba, se eu não me engano é esse o nome. Que foi lá em Minas Gerais, o último lugar que a gente pagou estadia. Dormimos só uma noite, pagamos na época R$90, com direito a café da manhã. E pensa num café da manhã, cara. Tinha tudo lá, né? Era uma pousadinha bem simples, mas tinha tudo. Tinha o banheiro na pousadinha, não no quarto, mas nela tinha luz, televisão, wi-fi. Pagamos R$90 só, lá em Itamarandiba, interior de Minas Gerais. De lá a gente foi para vários outros lugares e não pagou mais nada. Ficamos em posto de gasolina, ficamos em casa de apoio de gente que a gente conheceu na estrada, ficamos em praia, fizemos parceria em camping, fizemos parceria em outro camping e a gente tá indo agora à praia. E agora, o próximo destino nosso vai ser seguir para Itacaré. Itacaré a gente conseguiu pelo Workpackers, que é um aplicativo que a gente faz voluntariado. Conseguimos por lá um voluntariado de uma semana com um camping, que eles precisam de divulgação, precisam que tire foto do camping, mostre os lugares turísticos pro pessoal lá e ajude com essa parte de marketing, né? Então a gente conseguiu o serviço lá. Em troca de acomodação, vamos dormir lá, não vamos pagar nada. E isso já vai ser um adianto para mim poder se organizar, né? A Mayara também. Então eu vou poder me organizar com os vídeos, vou poder sair gravar, vou poder levar a moto para deixar ela zerada. Que puder arrumar, a gente vai arrumar em Itacaré, porque dali em diante a gente só vai parar no Sergipe em algum lugar para poder fazer esses reparos, né? Em alguma cidade grande também, né? Porque daqui pra frente a gente vai pegar bastante wild camping. E não dá pra reparar coisas em wild camping. É areia, né? Tipo, suja tudo, ou é barro. Então tem que ter os momentos de parar pra gente poder se organizar, né? Lavamos a louça, arrumei dois baús e agora arrumei a panela de pressão que tinha quebrado, rapaziada. Olha isso aqui. Coisa fogueira, hein?
Olha que maravilha essa panela de pressão. Coloquei dois spec de barraca para segurar ela. Amarrei com fita isolante e trava com o caroço da fita preta isolante. Meu Deus! Mas o importante é que funciona. Então, a gente terminou de organizar as coisas ali da viagem, né? Vamos seguir amanhã mesmo. O tempo parece que deu uma estabilizada, tá com bastante vento. Mas que bom que deu certo, que a gente conseguiu organizar as coisas. É, eu já fui levar a vovó, que nem eu falei, ali onde eles têm os barcos, né, que atravessam para Belmonte, que daí de Belmonte ela vai para Porto Seguro. E a Lina, que era argentina, que estava com nós também, almoçou e seguiu viagem para algum lugar que a gente não sabe para qual lado que ela está indo, mas ela está seguindo a rodovia, né? Em algum momento pode ser que a gente se reencontre, porque na vida é assim, a gente pode estar separado alguns meses, alguns dias, mas como aconteceu dessa vez, a gente pode acabar se reencontrando novamente. E isso é o legal da viagem, porque você nunca se despede totalmente de alguém, você pode se reencontrar ela em algum momento da vida. Então isso é muito legal, cara. A gente convidou elas para conhecer Santa Catarina também. E aprendemos muita coisa com elas e também ensinamos elas muita coisa. Trocar é uma troca de experiência, né? Então, tipo, a gente não gravou muitos momentos com elas por questão de privacidade, porque eram os nossos momentos, né? A gente queria aproveitar, curtir a companhia e tal. E esse é o legal da viagem. Você não se prender só a gravar, relatar um pouco, né, do que está acontecendo. A gente trocou ideia sobre tudo, sobre questões pessoais, sobre a natureza, sobre psicologia, como funciona a mente de cada pessoa, experiências próprias, até de ET a gente falou, coisa sobrenatural, de tudo. Isso que é legal, cara. Então eu dei uma organizada boa aqui no acampamento. No dia de hoje eu vou falar para vocês. A gente tá com um vídeo que a vovó Lu tinha postado na internet, na rede dela, né? No Instagram e tal, Facebook, e ele tá repercutindo. Não tá repercutindo muito positivo aquele vídeo nosso da moto e tal. O pessoal falando mal da moto: ah, vocês são loucos, essa moto de vocês aí não vai aguentar, vai estourar o rolamento, vai estourar a corrente, vai estourar a suspensão, vai arrebentar tudo, vai cair a moto, vai desmontar isso, desmontar aquilo. Cara, eles estão falando mil coisas negativas, né? Um ou outro tá falando coisa positiva. Mas uma coisa que a gente vai deixar claro aí é que, cara, pra gente isso não é ruim, não. Mesmo que existam pessoas assim que, tipo, querem achar problema, pra gente não é ruim, porque existe problema, cara. A gente sabe da situação da nossa moto, a gente preparou ela o máximo que a gente conseguiu, com o dinheiro que a gente tem, com as limitações que a gente tem, né? Porque a gente não é um especialista em tudo, né? Então, fizemos o melhor que deu. Pode ser que o nosso melhor não tenha sido suficiente, né? Pode ser que o nosso melhor, a moto não ficou o melhor possível, mas a gente fez o que deu. Então, eu sempre procuro levar em revisões, sempre, que nem agora eu vou chegar em Itacaré. Chegando em Itacaré, a primeira coisa que eu quero fazer, levar uma oficina mecânica, trocar os dois pneus, que nem eu tava falando ali, arrumar o que tem pra arrumar e tal, quero deixar ela preparada novamente. Eu sempre faço isso, por questão de segurança nossa e dos outros. Então, apesar de ter muitos vídeos, hoje mesmo teve um lá, o cara metendo pau, né? O cara falando um monte da gente: vocês são responsáveis, porque essa moto não foi feita com a estrutura pra aguentar esse peso todo, porque aonde já se viu, em algum momento vai sair, vai desmontar, vai quebrar tudo, não sei o quê. Aí eu falei: cara, a moto ela foi preparada para poder fazer essa viagem conforme as nossas limitações, né? A gente não tem condições de comprar um carro, uma moto grande, e a gente também não tem condições de comprar um motorhome, muito menos isso, por enquanto. Então as nossas limitações, por enquanto, são a moto, ao estilo de viagem nosso. A gente gosta de viajar assim,
é o nosso estilo viajar de moto acampando. É uma coisa que a gente conversou até com a vovó Lu, né? Que ela tem uma Kombi. Ela falou, ah, já apareceu um monte de gente falando, Kombi só dá problema, Kombi isso, Kombi aquilo, por que que você não pega o motorhome? Por que você não muda isso na Kombi? Ela falou, tá, mas você tem uma Kombi? Ela pergunta pra pessoa, daí a pessoa, não, eu não tenho uma Kombi. O dia que você tiver uma Kombi, aí você pode opinar. Mas mesmo assim, a Kombi é minha. Então eu fiz a Kombi para atender as minhas exigências e ao meu tipo de viagem, aos meus gostos. Então, aí a gente tava conversando sobre isso, né? Porque a gente faz algo conforme aquilo que a gente gosta, conforme o tipo de viagem nosso e não conforme o que os outros querem que seja. Então, é um recado até pra vocês. Se vocês forem fazer algum dia o que a gente tá fazendo hoje, cara, não tem como ter uma fórmula secreta. Ah, eu só vou viajar porque eu só tiver um motorhome. Cara, viaja com o que tu tem. Com o que tu tem. Se você acha que é o momento, viaja com o que tu tem. Se tem uma bicicleta, viaja com a bike. Quanta gente viaja de bike? A Lina, que está aqui estava aqui com a gente, ela veio do México, de bike até o Brasil, para vocês terem uma ideia. Demorou 9 anos essa viagem dela, do México até o Brasil. Na verdade, ela fez em duas partes a viagem. E ela contou um pouquinho e tal da viagem e tal. E ela faz bem roots mesmo, bem raiz. Ela acampa e leva os equipamentos dela na bike. A bike dela, ela diz que está pesando em torno de 60 a 70 quilos de equipamento, para vocês terem uma ideia. A gente tem bastante equipamento, deve ter em torno de 100 quilos de equipamento, fora o peso da moto, né? E ela tem uma faixa disso daí, de 50 a 70 quilos de equipamento. É equipamento que usa para tudo. Olha lá, que coisa mais linda. A maré deu uma baixada, ela estava pegando até aqui em cima. Vocês estão vendo essa marca escura? É até onde estava vindo o mar uma hora e meia atrás. E continuando o assunto ali, a linha de raciocínio. Viagem como você quiser, como você pretende viajar. Seja de bike, deu aquele negócio assim, tipo, cara, quero viajar, não tenho nada. Vai a pé, pega uma mochila e vai de mochilão. Compra usada, tem muita mochila usada dessas grandes, né, 75, 100 litros, que o pessoal quer vender. Muita gente acaba comprando, só que vai usando uma vez ou outra para fazer uma travessia ou para fazer montanha e acaba deixando ali num canto, aí aperta o dinheiro, coloca para vender. A mochila às vezes custa R$1.000, o cara vai querer vender ela por 500 para ele se livrar, né, e pegar dinheiro, né? Então tu vai conseguir achar negócio desse aí? Acha, tem muito na internet assim. Inclusive a gente, quando voltar de viagem, vai procurar alguma coisa assim. Porque equipamento não dura para sempre, né? Então tem muito equipamento bom que é usado. Então, usado não é coisa ruim não, usado às vezes é coisa boa. E eu vou falar para vocês que faça aquilo que você quer fazer. Por exemplo, se você tem uma CG, uma moto que é uma moto pequena, cara. Tem muita gente viajando de CG também, tem muita gente, tem uma Kombi, viaja de Kombi, de Fusca, seja o que for, cara. Tipo, não dependa de ideias das pessoas e de aprovação para você seguir uma viagem. Faz a viagem no teu tempo, faz do teu jeito, não dependa só de opiniões, de formato certo de viajar e tal, então segue do teu jeito. Agora eu vou deitar um pouquinho na Camaiara pra a gente ver alguma coisinha e tal, descansar, né? Porque a gente dormiu pouco hoje. Então, o dia hoje se resumiu a isso. A gente acabou fazendo um monte de coisa hoje de organização. Levei a Valu lá na,
pra pegar o barco. Fui no mercado também, esqueci de falar disso. Comprar algumas coisas pra gente comer. E aí conversamos um pouco com a Valu, um pouco com a Lina também. Então o dia se resumiu a isso. Ficamos mais de boa, né? Para quem chegou até aqui, eu peço que se inscreva no nosso canal, deixe seu like e faça parte dessa aventura com a gente. Quem puder fazer um Pix também, eu colocar ali qual que é o nosso Pix. Quem estiver ajudando na nossa viagem, a gente vai colocar o nome ali no nosso canal. Então, é isso. Até o próximo vídeo. Falou!